E aí pessoal, são todos bem-vindos a mais uma notícia de última hora aí, notícias importantes da política que acabou de chegar pra gente aqui em primeira mão. Olha só, Datafolha: 72% dos brasileiros esperam do próximo presidente ações diferentes das de Bolsonaro. Olha só, uma pesquisa aí que foi feita, tá bom? E saiu no site G1. Isso mesmo, pesquisa também apontou que saúde, educação e emprego são prioridades na hora de decidir o voto. Levantamento foi feito entre 30 de agosto e 1º de setembro. Vejam só, pessoal, notícias importantes que chegou aqui pra gente, tá bom? Temos também aqui uma perda, isso mesmo. Infelizmente aí, o partido teve uma perda, tá bom? PT e Vilela lamentam essa grande perda aí, que infelizmente veio chegar há pouco pra gente aqui, tá bom? Olha só, foi confirmado. O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva tem essa perda e olha só, a notícia aí que pipocou no Gazeta do Cerrado, beleza? O site que trouxe as informações em primeira mão, onde morreu uma jovem ativista chamada de Karen Luiz, que ajudou em debates importantes contra o racismo e homofobia no Tocantins. O PT e o candidato do Senado do partido, Vilela, do PT lamentaram o pesar em nota. Tá bom, com muito pesar. Recebi a triste notícia do falecimento da jovem e também companheira do PT Karen Luiz. É isso mesmo, a jovem líder importante na luta pelos direitos humanos e contra o racismo. Deixou seu legado como mulher negra e lésbica, contribuindo de forma efetiva para o debate e construção da política no Tocantins. Olha aí, pessoal, essas são as informações do nosso canal de hoje. Não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações. Eu sou o. Washington Lisboa e espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!